could use someone to hold. I've been trying to fill the void, but my bed is getting cold. Cause I don't have you, I don't have us, at least not anymore. You said you had to go away just to figure out who you are. And I'm in this empty house with your pictures on my wall. But I don't have you, I don't have us, at least not anymore. Começando mais um vlog aqui pra vocês. Hoje é sábado, seguindo a rotina aí pra vocês, né? E agora já é hora do almoço, gente. Sábado é mais preguiçoso aqui, então a gente acordou bem tarde. Aí, como vocês viram, eu fui a última a acordar. Quando eu acordei, o esposo já tava passando café, as crianças já estavam botando a mesa. E aí a gente tomou café, o esposo foi lá no açougue comprar uma carninha moída agora pro meio-dia ou no almoço. E eu fui editar vídeo, gente, que eu tinha que editar vídeo que não deu pra me editar na sexta. Aí eu tava editando hoje, ainda não terminei, vou acabar de editar. Mas agora eu dei uma pausa, que já são 15 pra meio-dia. E aí eu vou começar a fazer o almoço por aqui, gente, porque hoje... Opa, cuidado! Porque hoje nós temos um aniversário de um amiguinho das crianças pra ir na nossa congregação. Tá marcado pras 3 horas. E à noite tem congresso em outra congregação, do mesmo ministério que o meu, só que em outro bairro. E aí a gente vai lá, né, prestigiar os nossos irmãos em Cristo. Então o dia hoje tá assim, cheio de compromisso, né? Então agora eu vou começar a fazer o almoço. Eu vou fazer um almocinho simples aqui no nosso sábado, mas que eu tô morrendo de vontade de comer já tem um tempinho. Aí eu pedi pro esposo ir lá comprar carne moída fresquinha, porque como eu falei com vocês, a carne de boi, né, carne vermelha, eu não gosto de comprar congelada no supermercado. Eu prefiro fazer assim, no dia que me dá vontade de comer ou dá vontade aqui em alguém da família, a gente vai ali no açougue e busca rapidinho fresquinho. Eu acho que fica mais gostosa a carne vermelha sendo fresca. Agora o frango eu não vejo tanta diferença de ser congelado ou não. Então, eu peguei carne moída e eu vou fazer batatinha com carne moída, gente. Eu amo! E é muito gostoso com arrozinho fresco, né? Então eu vou fazer feijão. Hoje eu vou fazer feijão batido a pedido do esposo, que tá com vontade de comer. Então eu vou fazer feijão batido, batatinha com carne moída, arroz fresquinho e uma saladinha, gente. E vai ser esse o nosso almoço de hoje. Que aí eu vou dar almoço às crianças, que aí pós-almoço eu vou dar banho nelas, lavar o cabelo, deixar elas aprontadinhas pra gente poder ir lá no aniversário do amiguinho delas, né? Mas já vai deixando o seu joia, já vai deixando o seu comentário, né? E vem fazer parte do nosso dia de hoje. Eu espero que vocês gostem de acompanhar, ficar um pouquinho aqui no sábado com a gente, tá? Mas agora, mão na massa, vamos começar a cozinhar. I've died 100 times, but my heart is moving still.
Gente, vou começar a fazer o meu almoço. Eu vou começar pela carninha moída. Eu gosto de refogar a carne moída bem refogadinha. Depois eu junto a batata e já deixo cozinhar junto, que aí a batata vai pegando todo o sabor da carne, né? Então já coloquei aqui a panela pra aquecer. Vou colocar aqui um pouquinho de óleo. Alho triturado. Triturei, gente, uma cebola também, tá? Ó. Vou colocar aqui. Junto com essa cebola, eu vou colocar um tabletinho de carne, tá? Pra dar um sabor no caldinho da batata. Eu acho que faz toda a diferença. Então, vou colocar aqui, ó. Eu não uso isso no dia a dia, né, gente? Só de vez em quando. Então, não vejo problema. E agora eu vou dissolver esse caldo de carne juntamente aqui com a cebola e com o alho. E aí, já vou refogar a minha carninha moída, tá bom? Já vou colocar aqui, gente, a carne moída. E aqui agora eu já aproveito para colocar os temperos também na carne moída, tá? Vou colocar aqui o sal. Como eu vou colocar a batata, eu vou pôr mais um pouquinho de sal, tá? Vou colocar também páprica. Hoje eu tô usando a páprica doce, tá? Essa daqui, ó, da Cerealistas Brasil, viu? Aí agora, gente, eu vou deixar essa carne aqui selar todinha. Ela vai soltando a própria gordura, a própria água que tem nela. E ela mesmo vai fritando. Então eu vou tampar aqui e já vou refogando o arroz, fazendo as outras coisinhas. E aí depois que a carne estiver toda fritinha, que eu vou juntar a batata nela. Olha só, gente, a nossa carninha já deu uma fritadinha bem boa, tá vendo? Que até a cor mudou, né? Não coloquei água nem nada, gente, fui deixando ela fritar sozinha. Aí ela foi soltando a própria gordura, eu fui desmanchando ela, todos os grãozinhos assim, né, ó. E aí ela tá toda marronzinha. Aí nesse momento aqui é que eu vou colocar a batatinha que eu já descascei e piquei aqui, ó. Aí aqui, gente, antes de eu colocar a água, eu gosto de deixar a batata dar uma fritadinha com a carne, sabe? Pra que a batata pegue bem no saborzinho da carne, antes de colocar a água. Então eu deixo aqui um pouquinho assim, ela refogando. Aí depois eu cubro com água, deixo cozinhar e pronto, gente. Nossa, eu tava aguando pra comer uma batatinha assim, viu? Que delícia! Thank you.
somewhere down the line. We changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say, I don't know you anymore. Olha, gente, almocinho pronto. Nossa batatinha com carne moída ficou um espetáculo, porque eu já experimentei. E aqui tá o nosso almocinho. Aí, como eu disse, hoje eu fiz feijãozinho batido, que o esposo pediu, e as crianças também amam. Fica muito saboroso, gente. Agora a gente vai almoçar. Já tem umas mocinhas aqui, todas maquiadas, arrumadas. Meu Deus do céu. E aí a gente vai almoçar, porque já já tem que tomar banho e se aprontar pro aniversário. Já estou pronta, gente. Tomei banho, dei banho nas crianças. Hoje foi dia de lavar os cabelos, né? E aí, tô pronta. Vou com esse vestidinho aqui, envelope. Eu amo vestido envelope. E esse aqui é muito gostosinho, bem fresquinho. Vou de rasteira. Minha bolsa já tá aqui. Ó, só soltei o cabelo, fiz uma maquiagemzinha leve. Coloquei os meus acessórios da Lovito. Ó, e tô pronta. As meninas também estão prontas. Já embrulhei o presentinho dele. Aí, agora a gente vai lá. The room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so, oh, you're looking so. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love. Baby, let me love you. Just say the word and we can leave this place. Take you anywhere you want. As long as we're together, everything we'll do. You got me going on. Bom dia, bom dia, gente. Dia seguinte por aqui. Acabamos de acordar. Tem uns 15 minutinhos que a gente acordou. Pode ver que a cara ainda tá meio amarrotada, né? Ontem, depois que a gente foi ao aniversário, gente, eu cheguei aqui corrida pra ir ao culto, porque o aniversário tava marcado para as 15 horas, né? Então a gente saiu de lá quase 6. E aí, gente, o culto era 6:30. Então vocês pensem na correria, né? Eu dei banho nas crianças antes de ir, lavei o cabelinho, né, pra adiantar. Aí quando elas chegaram do aniversário, a única coisa que eu fiz foi lavar o pezinho delas, colocar a roupa pro culto, e a gente foi. Gente, o aniversário tava uma delícia. Aí as crianças ficaram brincando, eu aproveitei para ficar conversando, foi muito gostoso. E aí à noite o culto foi uma bênção, tivemos uma palavra maravilhosa. E aí depois, gente, do culto ainda teve uma canjiquinha pra gente comer. Que em outros lugares chama quiqueira, acho que é isso. A Dani que sempre me fala, é Daniele, né? Ela sempre fala, acho que é quiqueira. Acho que é quiqueira, gente, mas aqui é canjiquinha. Gente, mas a canjiquinha tava num capricho, tava num cheiro. E aí a gente comeu a canjiquinha por lá mesmo e depois a gente veio pra casa. Aí a gente chegou aqui, as crianças pediram pra assistir um filme com a gente, só que já tava tarde. Aí eu falei, não, então vamos assistir. Eu coloquei o filme, né?
Quem viu o filme, gente? Ninguém, porque todo mundo dormiu. Aí na hora que eu acordei, o filme já tava bem avançado. Falei, gente, vamos pra cama, que tava todo mundo já desmontado. Porque assim, as crianças pularam o tempo todo no aniversário. Então, ficaram cansadas, né? Hoje é domingo. Hoje eu quero aproveitar o meu sofazinho, né? Porque ontem a gente saiu o dia todo praticamente. Mas hoje eu quero aproveitar o meu sofá, gente. Aí tô aqui passando café, porque dormimos tarde, acordamos tarde. Então vou tomar um cafezinho agora, dar uma geralzinha aqui na casa simples, né? Pra depois fazer o nosso almoço. Quero fazer o almoço cedo, porque quando eu faço almoço tarde, parece que o dia voa, né? Então eu quero fazer o almocinho cedo hoje, gente. Aí vou gravar um pouquinho do nosso domingo pra vocês. Oi. Eu deixo, mas primeiro a gente vai tomar café, tá? E aí eu vou gravando o nosso domingo juntamente com o vlog aí, seguindo o vlog, né? Espero que vocês gostem de acompanhar. Agora vamos tomar nosso café da manhã, né, Unicórnia? Gente, ontem tava muito frio. Aí eu resolvi colocar o meu pijama de unicórnio, porque ele é bem quentinho. Bem quentinho, né? Agora vamos. Vamos tomar um café? Vamos. Então vamos. Gente, eu vou começar a fazer o almoço, o esposo já tá adiantando ali as batatas pra cozinhar, que eu vou fazer batatonese. Mas antes, eu vou fazer um bolinho aqui, porque o senhor esposo está aguando por um bolo com recheio, né, senhor esposo? É, porque me deixaram com vontade, ó. É porque a gente foi no aniversário, né, gente? Aí as crianças chegaram contando que tava tudo muito gostoso, o bolo tava delicioso. Aí, o senhor esposo ficou o quê? Ficou com as lombrigas acesas. Então, eu vou fazer um bolo aqui, ele gosta de bolo branco. Com cobertura branca, né? Que é aquele creme branco de leite ninho. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer o bolo usando essa massa de coco aqui, ó. Em vez de fazer o bolo só branco, eu vou usar essa massa porque ela já tá aberta, senão pode perder. E fora que fica muito gostoso, né? A combinação fica muito boa. Então, eu vou fazer esse restante de massa, mas vou acrescentar farinha também, porque é só metade, senão o bolo não vai crescer o suficiente. Eu vou fazer no liquidificador pra ser mais rápido, tá, gente? Então, eu vou começar colocando aqui um ovo. Ó, gente, vou colocar agora uma xícara de açúcar, meia xícara de óleo e vou colocar aqui uma xícara de leite, tá, gente? Aí eu vou bater primeiro essa base aqui, ó, pra não ficar com residual de ovo. Então, bate bem. Bati aqui um tantinho bom, gente, agora eu já vou colocar a massa pronta de coco e vou bater mais um pouquinho. Agora, gente, vou adicionar aqui uma xícara de farinha de trigo, tá bom? Aí agora, gente, vou bater mais um pouquinho. Aí se eu sentir necessidade de colocar mais leite, eu vou colocar, tá? Porque leva mais ou menos uma xícara e meia de leite. Mas eu gosto de colocar aos poucos, porque depende do ovo, da marca da farinha, muda bastante, tá bom? Então eu vou bater e vou ver se tem a necessidade de colocar mais leite aqui. Não precisou de colocar mais leite, tá, gente? Aí agora eu vou adicionar uma colher de sopa de fermento pra bolo. Ixi. E aí, vou dar uma pulsada aqui só pra mexer esse fermento, tá bom? Ó, gente, já coloquei o meu forno pra aquecer. Vou colocar a minha massa aqui. Aí, eu vou fazer em tabuleiro assim, gente, ó. Porque a intenção é fazer bolo molhado, né? Aí, aquele de furo já não dá certo, senão vai ficar um bolo muito alto. Ó. Olha como é que a massa fica bonita, gente. Fica cremosa, tá vendo? E é uma massa deliciosa. Quando eu faço o bolo de aniversário para as meninas, aqui em casa, que eu já mostrei para vocês várias vezes eu fazendo, eu sempre gostei de fazer esse tipo de massa. Porque fica muito gostosa. Ó, agora é só levar para assar. Aí quando tiver moreninho eu volto aqui, porque aí eu vou molhar o bolo todo e vou fazer o creme, né? O creme branco, tá bom? Bom, gente, mudança de plano. Eu fui ver, não tinha maionese para fazer a batatonese. Tô fazendo na airfryer mesmo. Batatinha com frango, igual eu faço aqui, as crianças amam. Agora, gente, eu vou fazer o creme aqui pra gente colocar no bolo, tá? Aí eu vou fazer, lembra aquele dia que eu fui na casa da minha prima, que a gente comeu aquela torta gelada? Eu vou fazer o creme dela, tá? E vou colocar nessa receita, mas essa não é a receita original dela. Eu peguei a receita, quero fazer,
E vou fazer juntamente com vocês, gente. Semana que vem é aniversário do meu pai. Aí eu vou fazer essa torta gelada pra gente comemorar o aniversário dele. Mas eu quero fazer o creme dela, porque o creme dela é delicioso. E eu acho que vai combinar muito com o bolo que eu fiz, tá? Aí pro creme dela a gente usa uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, duas medidas da caixinha de leite condensado de leite mesmo, tá? Vamos usar também três colheres de sopa de leite ninho e vamos usar uma colher de sopa de amido de milho, tá bom? Pra fazer o creme. Então, eu vou... A minha leiteira ainda tá desligada aqui, ó. Eu vou colocar os ingredientes tudo aqui com a leiteira ainda desligada. E aí depois eu vou ligar no fogo médio e mexer até virar o ponto de creme, tá bom? Just because I'm giving you my love for free, are things not for real? You've been telling everyone about us, but you are not the only one I call for fun. Late night you hear love guns. No, you won't see that I'm lying to be on my own. O creme, gente, daquela torta é esse daqui. Só que a prima faz duplicado, né? Ela faz a receita dobrada pra fazer uma grande travessa. E o da prima também vai no bolo, os morangos, né? No caso, eu não vou colocar os morangos. E a receita do bolo é diferente, porque ela faz um bolo branco massa pão de ló, tá? Então é diferente um pouquinho. Mas o creme é esse daqui, gente. É um creme, assim, maravilhoso. Aí agora aqui tem que ter a paciência de ficar mexendo pra não empelotar. Até no ponto de creme, tá? O bolinho já tá cheirando a casa toda. Tá quase assado. Então agora é só mexer isso mesmo aí. A diferença, eu vou molhar o bolo também, mas a diferença é que o bolo, a massa é diferente da receita dela. E tem que colocar os morangos, né? No meio, que dá o azedinho do morango com o creme. É sensacional. Só que como o esposo tá com vontade de comer um bolinho branco, bem recheado, eu acho que esse creme vai casar muito bem, tá bom? Então vou continuar mexendo aqui até ficar no ponto de creme. Aqui, gente, tá o franguinho com as batatas, ó. Já tá quase pronto, que eu ia fazer batatonese, mas aí, né? Vi que não tinha maionese chegando, né, gente? Dia de fazer compra. Aí vai acabando tudo, né? E eu resolvi fazer esse creme aqui também, porque eu tô sem margarina. Então não daria pra fazer o brigadeiro branco, porque pra fazer o brigadeiro branco tem que ter a manteiga, né? E esse aqui não precisa nem de manteiga, nem de gordura nenhuma. É só esses ingredientes aqui mesmo, tá bom? Fica muito bom. A Dasa tá aqui gravando o vlog dela. O vlog do vlog, né, filha? Minha mãe tá gravando e eu tô gravando. Pois é, gente. Aí eu vou esperar a carninha ficar pronta pra aquecer o arroz e feijão que já tá pronto. E vai ser o nosso almocinho de hoje. Hoje o almoço de domingo vai ser mais simples. Porque ontem, como a gente não jantou, então o almoço que eu fiz sobrou, né? Então eu vou só aquecer o arrozinho com feijão. Tem uma farofinha de bacon ali também. O franguinho com a batata. E deu, gente. Vai ser o nosso almocinho de hoje. Olha só, gente. O creme já ficou pronto. E eu vou montar o nosso bolo molhado aqui, tá? Ó, aqui tá o bolo. Ó, ficou pronto. Ficou bem moreninho. Aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar esse bolo e vou despedaçar ele mesmo aqui. Colocar pedaços do bolo nessa travessa aqui, tá? Ó, despedacei bem o nosso bolo aqui. Vou imprensar ele aqui agora. E aí eu vou molhar esse bolo. Eu coloquei aqui, ó, leite na caixinha do leite condensado. E vou molhar esse bolo aqui. Ainda tem um restinho de leite condensado, vou colocar mais um pouquinho de leite.
Molhar nunca é demais, né, gente? Ó, molhei aqui. Agora eu venho com o nosso creme que eu fiz. Deixei o creme bem cremosinho. Já experimentei, gente, ficou assim, perfeito, viu? Ó, venho com o meu creme aqui em cima desse bolo. Aí se você quiser, você pode fazer duas camadas, tá? Colocar uma camada de bolo, uma de creme, depois outra de bolo e uma de creme. Mas eu vou colocar assim que vai misturar tudo. E aí no final, dá certo do mesmo jeito. Ó, vou espalhar bem aqui o nosso creme. Tá vendo que ele fica cremoso, né, gente? Ó. Aí aqui se tiver um coco ralado, pode colocar por cima, né? Ou enfeita com morango. A minha prima faz esse bolo, gente. Aí o que ela faz? É diferente a massa. E aí ela vai revezando, ela faz uma camada de creme com morangos, bolo, depois mais cremes e morango, bolo e mais o creme, sabe? São várias camadas, é diferente. A dela é torta gelada de travessa. Eu tô fazendo como se fosse um bolo molhado de travessa, aproveitando aqui essa massinha de bolo que eu já tinha. Agora eu vou levar isso aqui pra gelar, porque é legal comer bem gelado, né? E aí a gente vai almoçar e aí depois tem essa tortinha, esse bolo pra gente comer no período da tarde. Que, gente, eu acho que ficou delicioso. Já temos uma noite por aqui. Não gravei nada do nosso domingo. Por quê, gente? Não teve que gravar, né? O que a Fran ficou fazendo? Almocei, deitei na sala e fui assistir as coisas, gente. Até deu horário da gente tomar banho. Inclusive, a torta ficou muito gostosa. O bolinho gelado ficou muito bom. Aí a gente comeu a tortinha de café da tarde. E aí eu fui tomar banho, lavar o cabelo, hidratei o cabelo, ó. Tomei um banho rapidinho, hidratei o cabelo. Olha como é que tá macio, gente. Aí, como tá frio, eu sequei. Vai lá escovar o dente, mozinho. Tá? Pra gente ir pro culto. Eu quero a torta. Tua roupa. Agora só da janta. Você acabou de comer rosquinha, garota? Eu quero torta. Não, agora só na janta. Já comeu muita torta hoje. Vai lá agora escovar seu dente. Sua roupinha já tá em cima da cama pra você ir pra igreja, tá bom? Olha o travesseiro da mamãe no chão, ó. Ah. Não encosta, senão vai descer, Maria. Mas fez assim? Não. Aí, gente, eu dei uma escovadinha nele rapidinho, porque tá frio, aí não tem como deixar secar natural. E eu tô precisando de fazer progressiva nele, gente. Já passou do tempo de retocar, mas não tá sobrando tempo. Essa é a verdade, mas eu quero retocar, porque a progressiva é mão na roda, né? Porque aí posso lavar o cabelo de manhã cedinho e ele vai secando lisinho ao decorrer do dia, sabe? Mas enfim, aí agora eu vou fazer minha maquiagem de escovar os dentes. Coloquei as crianças pra escovar os dentes também. Vou fazer minha maquiagem básica aqui. Vou escolher minha roupa pra gente poder ir ao culto, né? E aí sim finalizar o nosso domingo do melhor jeito possível na casa do Senhor. Mas podem fazer a torta, o bolinho gelado, que ficou muito gostoso. Tá. O que que tem? Não. Tá certo? Tá certo. Tá. Oi, gente. Eu fiquei muito feliz que amanhã não precise acordar cedo. Tá toda feliz, gente, por conta das férias, que aí não precisa acordar cedo, né? Uhum. Ó, prontinho. Aí agora você coloca aquele colete preto por cima, tá? E a bota preta. Tá. Tá bom? Cadê meu livrinho, mãe? Que livrinho? Aquele que eu deixei aqui. Ah, tá aqui, ó. Aí. E você arruma lá no seu quartinho, viu? Gente, eu tô começando a ler um livro, ó. Esse livro aqui. Nossa, que minha pessoal, avó me deu, ó. Chama... O Caminho de Deus. Isso, O Caminho para Deus. Deus. Isso, Deus, isso mesmo. Eu já tô na página... Deixa eu ver. 17. Tá gostando?
Tá? Agora vai lá se arrumar, tá eu bom? Eu ganhei quinta-feira, gente. Quinta-feira eu só li 4 páginas. Isso. Mas vai lendo todos os dias um pouquinho. É. Né? Uhum. Então é isso, gente. Vou fazer minha maquiagem, então. Aqui, bem de levinho mesmo. Escolher uma roupa. E aí, parte o culto. Chegamos do culto, jantamos. Agora estamos curtindo aqui, gente, a sobremesa. Que ficou sensacional. Ficou muito molhadinho. E bem recheada. Olha isso, gente. Olha, esse creme ficou perfeito. Mas eu fiz o bolo para um senhor aí, né? O que, que o senhor achou? Pena que acabou. Já acabou, gente. De tão gostoso ficou. Todo mundo gostou muito. Nossa, tá muito. Ficou muito gostoso, viu? E ficou bem molhadinho e bem recheadinho. Muito bom, viu, gente? Agora a gente vai curtir nossa sobremesa. Oi, filho. Agora tá melhor, porque já tá mais geladinho. Mais gelado, né?